Na zona rural de São Félix de Minas, duas pessoas foram detidas pelo crime de tráfico de drogas durante uma operação policial. Segundo a Polícia Militar, um dos suspeitos já tinha passagem pela polícia, né? Uma sacola com entorpecentes foi apreendida na varanda de uma casa. O sargento Marcelo Pina, ele atendeu essa ocorrência. Ele vai contar detalhes pra gente. Põe ele pra falar aqui, DS. Nós abordamos um menor que estava em poder dele 5 pedras de substância semelhante a crack. Em conversa com ele, ele relatou de quem havia comprado esse entorpecente. A gente deslocou, nós deslocamos até a residência do possível autor. Ao chegar, ele já, ao avistar os militares, já tentou evadir, sendo perseguido e alcançado. E logo na varanda da casa dele, nós localizamos uma sacola contendo diversos entorpecentes, sendo substância semelhante a maconha e também crack. Motivo pelo qual ele foi preso por tráfico de drogas e corrupção de menores. Ele assumiu realmente ter vendido esse entorpecente ao menor. Então, motivo pelo qual recebeu voz de prisão em flagrante de delito por tráfico de drogas. E o menor também foi apreendido por tráfico de drogas. Ambos foram encaminhados à delegacia de polícia do governador Valadares para as demais providências. É para todo lado, você pegar São Félix de Minas, né? Um lugar pequeno, pacato, todo mundo conhece um ao outro, mas a droga tá para todo lado, né?